Os primeiros... Antigamente, como é? Antigamente, 1970, eu ia, perdia o meu dia para assistir o 7 de setembro, dos anos 70 até 78. De 78 virou uma sem vergonha. Naquele tempo, como é que era? Naquele tempo, vale a pena, só era três. Terceiro BPM, o Exército e o Seminário. Quando eles desciam naquele tempo, o aeroporto era lá no Barão, lá no fim do Barão. Pra eles descer, dá uma olhada aí, como é que ele baixava? Era mão fechada, é? Era mão fechada e olha a altura do pé, era 1 metro de altura. Lá vem o pé. Sai da frente, né? E agora, no século XXI, aí lá vem o terceiro BPM, tenente tal, fulano de tal, com porta-bandeira, põe a mão na frente. Muita vergonha, é muita frescura. Não. Eu vou perder meu tempo pra olhar. Naquele tempo, o tambor, até o tambor era macho. Agora até o tambor é feminado.